Pega. Tem uma caixa. Pega. Um no outro. Estás? Não. Já, onde paguei? Pega de braço em talak. Se calhar tens mesmo que assinar com as máquinas. Não. Já. E se está? Que se está a máquina? Manda. Ok. Paguei. Que se está a máquina? Paguei se calhar. Tak. Tak, ja. Kaš? Tak. Skalak. Hop. Tak. Tak. Kasnap. Kasnap mašin tur. Stop. Kasnap. Okay. Siga. Ja, parejzi. On šita? Kavage. On šita? Titren. Un šitā? Arī citlēt! Pareizi! Malacis!